Iniciamos hoje com uma consideração retirada lá do fundo do baú, 400 anos atrás. Isso mesmo, 400 anos atrás, um jurista e político inglês de nome Edward Coke deixou sua marca na Constituição Britânica, que por sinal não é um documento único. Bom, nos interessa que ele defendeu que a lei comum deveria ser aplicada à realeza e que os poderes da família real da Inglaterra deveriam ser reduzidos. Pois então, mesmo que ninguém aqui seja especialista nesse assunto, a menção desse contexto é interessante para entendermos a importância da frase mais famosa do tal Sr. Coke, que disse que a casa de um homem é seu castelo. Ou seja, as propriedades de todos os cidadãos deveriam ser respeitadas e consideradas como abrigo inviolável, onde ninguém pode entrar sem permissão, salvo em caso de crime ou desastre. Muito bem, no relato de hoje falaremos sobre o empresário multimilionário inglês Christopher Foster e como ele levou até as últimas consequências essa ideia de ser dono do seu castelo. Eu sou o Marcos e antes de prosseguir com a história de hoje, peço que você deixe seu like nesse vídeo, isso ajuda demais o canal, então se você curte o Insólito, dá essa moral aí pra gente. E caso possa, também queria te convidar a conhecer o nosso clube de membros, o link tá aí na descrição, dá uma olhada, vê se você pode contribuir, isso é fundamental para a manutenção aqui do canal. Bom, recados dados, vamos aos fatos. No ano de 2008, Christopher Foster estava com 50 anos de idade e possuía uma história de vida inspiradora. Até 10 anos antes, ele tinha sido vendedor de colchões e vendedor de caixas de pizza. Trabalhos honestos, claro, mas com retorno financeiro limitado, concordo? Mas o Sr. Foster era um cara empreendedor e que gostava de correr riscos. Então, em 1988, enquanto ele levava uma vida comum na cidade de Wolverhampton, ele ficou muito impactado pela explosão da plataforma de petróleo Piper Alpha, que ficava no Mar do Norte, a 190 quilômetros da Escócia. Este foi um acidente no qual 167 homens perderam a vida. Essa explosão, além de ceifar vidas humanas, causou um impacto ambiental enorme e por isso é considerada até hoje como a maior tragédia nesse tipo de atividade profissional. E as fotos mostram para nós uma versão do inferno de fogo, bem ali no meio do mar. Foi construído um memorial para relembrar os que se foram nessa tragédia. E as investigações realizadas depois mostraram que ocorreu uma falha de comunicação entre as equipes de manutenção de turnos diferentes em relação a um determinado equipamento. Um erro humano. Mas também expôs uma fragilidade nas plataformas de exploração de petróleo. Pois bem, caríssimos, Christopher Foster, protagonista do nosso relato, entendeu tecnicamente o que havia ocorrido e então inventou e patenteou uma nova fórmula química para uso como isolamento anti-chamas nas plataformas de petróleo, criando a sua empresa Uva Ltd. Logicamente que as grandes empresas petrolíferas pediram provas de que o produto funcionava, mas testar o seu produto era absurdamente caro. Foster, para financiar o teste, precisou hipotecar a sua casa, então ele provocou um enorme incêndio que fosse representativo do que havia acontecido naquela explosão do Piper Alpha que tínhamos falado. A ideia era confirmar que, após apagar o fogo, as válvulas dos equipamentos usados nas plataformas estivessem preservadas, ou seja, que o produto que ele tinha inventado protegesse as válvulas. E isso foi um sucesso. O resultado foi tão positivo que ele ficou rico tipo assim, da noite pro dia mesmo, saca? E segundo um parceiro comercial dele, o Sr. Foster ganhava tanta grana que até parecia que ele imprimia dinheiro falso, mas claro que não, né? A riqueza dele veio desse produto, pois falou-se que logo de cara ele fechou um contrato de 13 milhões de dólares com a empresa RDC, que fabricaria e comercializaria o produto. Foster era casado e tinha uma filha. Então, primeiro, ele comprou uma casa nova para a família, uma casa enorme, com 5 quartos e uma bela piscina aquecida. Ele também aprendeu a gastar seu dinheiro com automóveis e esportes caros.
A expressão que muitas vezes se utiliza para definir Christopher Foster foi novo rico, e aparentemente era isso o que ele mais queria: usufruir de tudo o que o dinheiro podia comprar e se misturar nos círculos sociais mais elevados. Um amigo dele, Dave Mitchell, falou que estar em segundo lugar não era o estilo de Chris. Ele tinha que estar lá com os vencedores. Pouco tempo depois, Chris Foster viu em uma revista um anúncio de venda de uma propriedade à altura dos seus sonhos ambiciosos. Assim, ele comprou uma bela mansão de 3 andares em um terreno de 60 mil metros quadrados, desembolsando para isso cerca de US$1.300.000. Gastou mais US$230.000 na decoração e cerca de US$60.000 em paisagismo. A casa foi descrita como palaciana, com um belo lago, um estábulo para os 3 cavalos de Chris e uma garagem gigante onde ficavam os carros que ele colecionava, inclusive 2 Porsches, um dele e um dela. Também um Aston Martin, um automóvel 4x4 e, para os trabalhos no extenso terreno, um trator. Quanto à filha, Christy, ela era uma adolescente normal, de 15 anos, bem alegre e apaixonada por cavalos. Na verdade, ela participava de várias competições de equitação e colecionava vitórias. E aí, abduzidos, tá parecendo um roteiro de filme ou não? É pouco ou querem mais? O hobby de Christopher Foster era o tiro ao alvo, que ele praticava semanalmente. Então, ele tinha várias armas, inclusive espingardas personalizadas das marcas Prudey, no valor de US$92.000, e uma Beretta, que era avaliada em US$46.000. É chocante saber que ele, além dos discos de barro lançados por máquinas automáticas, né, nos clubes de tiro, também tinha prazer em acertar em fazões e pombas. Uma brincadeira de 500 tiros levou da sua conta, em apenas um ano, US$80.000 em filmagens dessas suas práticas esportivas. As fontes também apontam que, apesar da aparência de um casamento feliz com Jill, Chris viveu uma sequência de relacionamentos extraconjugais. Em 2007, seus gastos ultrapassavam e muito os seus rendimentos, e ele tentou quebrar seu contrato com a empresa RDC, que então processou ele com sucesso e acabou por assumir a valiosa patente do produto, que assim foi transformado em um sucesso global. Ao mesmo tempo em que isso acontecia, Chris teve problemas sérios com seu contador, que o denunciou à Receita Federal pelo não pagamento de impostos. Aliás, parece até que ele era meio contra essa obrigação financeira e se negava a pagar qualquer tipo de imposto. Então, para manter o seu estilo luxuoso de vida e quitar uma parte de sua dívida com a Receita, ele começou a fazer empréstimos em bancos, hipotecou umas 3 vezes a residência e ainda tentava gerenciar suas mais de 20 contas bancárias. Tipo assim, ele pegava dinheiro de um lado para tentar tapar o rombo do outro lado. Estratégia essa que só fez aumentar o tamanho da bola de neve que eram as suas dívidas. Contudo, apesar da situação bem crítica, ele mantinha seu status social. Pessoas próximas à família posteriormente declararam que Chris agia como se tudo estivesse bem. Ele mantinha seus hábitos esportivos e as viagens de carro. Ele, a esposa e filha eram sempre vistos juntos e sorrindo. E para muitos, a opinião era que Jill, sua esposa, ignorava qualquer dificuldade financeira do marido. Finalmente, em 2007, Christopher Foster enfrentou a inevitável falência, quando sua empresa entrou em liquidação judicial com dívidas enormes e 4 milhões do seu patrimônio ficaram congelados e ele ficou sem rendimento ou salário. A situação foi piorando até que, em 20 de agosto de 2008, Christopher encontrou uma carta dos oficiais de justiça presa ao portão da frente. Esse documento informava que, em poucos dias, eles voltariam para tomar não só a casa, mas também muitos outros bens. Ou seja, o seu império estava ruindo e aquela década vivendo no luxo e na luxúria havia acabado. Além das perdas materiais, estava envolvido o orgulho de Chris, que de maneira alguma aceitaria que seus amigos e parentes vissem o seu fracasso. Na segunda-feira, 26 de agosto de 2008, os Fosters compareceram num churrasco na casa de um amigo,
Estavam todos de bom humor. As últimas fotos deles foram tiradas nesse dia. Lá pelas 8h30 da noite, eles foram para casa. 3 horas mais tarde, Chris deu boa noite para a filha e disse que iria desligar o sinal de Wi-Fi. Então, Chris se despediu da amiga com quem conversava pelo celular e foi dormir. A partir daqui, existem suposições elaboradas pela investigação policial, evidências físicas, cenas gravadas pelas câmeras de circuito fechado de TV da casa e, por fim, pela perícia realizada pelo Corpo de Bombeiros. Foi a soma de tudo isso que tornou possível reconstituir as últimas ações de Christopher Foster. Antes das 3h30 da madrugada, Chris entrou no quarto de Christy enquanto ela dormia e atirou na cabeça da filha, utilizando um silenciador na arma. Depois, ele atingiu a sua esposa Jill da mesma maneira, matando-a enquanto ela dormia na cama do casal. Munido com uma de suas espingardas, ele a seguir foi até o canil e atirou nos 4 cachorros. Na sequência, ele então caminhou até o celeiro e matou os 3 cavalos. Ele então voltou para o canil e arrastou os cães para o celeiro onde os cavalos estavam e pôs fogo no lugar. Então manobrou o caminhão de transporte dos cavalos e o estacionou em frente ao portão principal e atirou nos pneus, certamente para impedir os bombeiros de atenderem ao incêndio. A garagem foi incendiada e todos os veículos dentro dela foram queimados. Christopher, por fim, colocou mangueiras que bombearam 200 litros de óleo para o porão da casa e acendeu o fogo. Finalmente, ele subiu para o seu quarto e se deitou ao lado da esposa falecida para inalar a fumaça tóxica e falecer. Foi mais ou menos 40 minutos depois de ele começar esse seu plano de destruição que um dos vizinhos, vendo as chamas e não conseguindo contato com a família Foster, ligou para o serviço de emergência. Porém, quando 12 bombeiros chegaram à casa, o incêndio estava totalmente fora de controle e realmente o fato de os portões principais da propriedade estarem bloqueados impediu que os bombeiros pudessem realizar um trabalho rápido. Inicialmente, se pensou que o incêndio tinha sido consequência de uma fatalidade, como um curto-circuito, por exemplo, ou então que a família tivesse sido sequestrada. Até crime da máfia entrou na manchete dos jornais como uma hipótese possível para justificar o tamanho daquele estrago. Mas não. Apesar de familiares, amigos e pessoas do círculo social ainda não acreditarem no que tinha acontecido e até mesmo esperarem encontrar a família Foster com vida em algum lugar, quando os detetives recuperaram as gravações de segurança da casa, esta esperança morreu. As imagens provavam que foi ele, Chris Foster, o autor de tudo, e viu-se que ele caminhava normalmente, não tinha nenhum indício de embriaguez ou uso de drogas, qualquer coisa que minimamente pudesse justificar os seus atos. Após a esposa e a filha dormirem, Chris ainda passou um tempo revendo os álbuns de fotografia da família. Ele não deixou nenhum bilhete suicida, mas para todos que o conheciam estavam evidentes os seus motivos. Foi identificado que nos dias anteriores ele consultou vários sites sobre como cometer suicídio. Também ele chegou a falar para alguns amigos que ele sabia que estava perdido, mas que não se entregaria, provando que tudo foi premeditado. Os corpos só foram localizados 7 dias depois, quando os bombeiros puderam vasculhar com segurança no que restou da mansão. E nas cinzas, em cima dos cartuchos usados, eles encontraram uma arma com silenciador. Em relação ao seu caráter após sua morte, certas informações vieram a público, tais como as acusações do seu irmão Andrew Foster, de que Chris tinha abusado sexualmente dele na infância e que, por isso, eles eram distantes um do outro. E, na verdade, há 16 anos não se falavam. Seus pais costumavam brincar chamando Chris de Pequeno Nero pelos seus interesses relacionados a incêndios. Na vida dele, episódios de explosão, de raiva, eram até certo ponto comuns e a família sabia disso. Recentemente, até, ele tinha matado a tiros um cachorro que se recusava a lhe obedecer e que causava problemas com vizinhos. Também foram alvo de sua mira os pássaros que entravam na garagem
e sujavam os veículos ali estacionados. As muitas fotos da casa ou do que sobrou dela nos dão uma ideia do luxo que Chris Foster amava. Apesar de alguns mais próximos terem observado, na época em que ele praticamente rasgava dinheiro, que nem todos os objetos de decoração eram originais ou valiam o que ele tinha pagado por eles. Apenas 4 meses após o incêndio, isto é, em 19 de dezembro de 2008, ocorreu a cerimônia funerária de Christ, 15 anos, e Jill, 49, na qual poucas pessoas estiveram presentes. Elas foram sepultadas juntas e, atendendo ao pedido da família de Jill, o funeral de Chris aconteceu em outro dia e ele descansa em um cemitério distante delas. Para seu irmão Andrew, já mencionado, né, Chris poderia ser definido como um homem maníaco por controle, um déspota, um senhor feudal e que não existiu nenhum sentimento de proteção pela esposa ou filha que o tenha motivado a matá-las, antes de dar fim à sua própria existência. Na verdade, muito pelo contrário, foi uma simples demonstração de poder e desejo de destruir tudo aquilo que não poderia mais ter. Na verdade, o tempo todo ele não pensou em ninguém além de si mesmo. Depois do incêndio, a casa foi isolada, primeiro por ser uma cena de crime, e depois pelo risco de acidente ou desmoronamento do que sobrou, né, das estruturas. Porém, muitos curiosos conseguiram entrar na propriedade para realizar um tipo de turismo macabro. E antes de sua demolição em 2011, um fotógrafo fez as últimas imagens dela, imagens que ainda circulam pela internet. Então, 6 anos depois do incêndio, em 2014, finalmente a propriedade foi vendida, contudo por um valor bem abaixo ao de mercado. Concluímos esse relato contando para vocês, meus queridos abduzidos, que após o incêndio, pessoas deixaram nos portões da casa destruída flores, velas e diversas mensagens como homenagem às vítimas. Talvez as palavras que mais se aproximaram dessa verdade tenham sido a de um pequeno cartaz onde lia-se: "O dinheiro é a raiz de todos os males." E nesse caso, é impossível negar isso, não é? E claro que aqui não estamos generalizando, estamos falando apenas desse caso concreto. Esse foi o vídeo de hoje, espero que tenha gostado. Se gostou, não esquece o like, isso ajuda bastante o canal. Compartilhe o nosso conteúdo com quem possa se interessar. Tem mais vídeos aqui ao lado para vocês continuarem curtindo o Insólito. Muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo.